Depois você vai ligar para mim na prefeitura para marcar a coletiva de imprensa do prefeito com os vereadores, ok? Rubens, Polícia Rodoviária Federal fala de duplicação da rodovia Ipri. O evento já não tinha sido, tá? Certo. Vamos lá, vamos lá. Bom dia, chefe. Bom dia, tudo bom? Desculpa a demora. Tranquilo. A matéria. Beleza, obrigado. Que isso aí, chefe? Acabei de receber da polícia. É a Paula Faria, 11 anos... Foi encontrada morta ontem à noite perto da casa dela. Que estranho, já tem mais informações, mais fotos? Não, ainda não, mas eu já pedi pra polícia. É o primeiro caso que a gente pega aqui no jornal assim, né? Olha, eu nunca vi nada disso aqui na cidade. E tem mais, a polícia me diz que tem mais outros 3 casos desse mesmo estilo. Criança de 11 a 14 anos, meninas, tiro na cabeça, corte no pescoço e esses sinais. E você tá pensando em quem pra escrever essa matéria? Eu tô pensando em passar ela pro Rubens. O Rubens? É. Novato? É. Chefe, eu acho que ele não tá preparado pra escrever uma matéria desse porte, não. Olha, Fábio, eu acho que a chance do cara mostrar do que ele pode, o que ele é capaz, ele tá se esforçando, né? Eu não acho, não. Quanto tempo você vai pedir pra essa matéria? Primeira matéria com as informações da polícia sai na edição de amanhã. A primeira parte investigativa em 72 horas. Eu te entrego em 48. Fábio! Alguma vez eu já te decepcionei? Não, né? Tá, manda no Gmail que o rotineiro deixa de usar. Tá. 48. Vem comigo. Pessoal, eu tô na minha sala, qualquer coisa eu tô procurando. Qual o horário mesmo que é pra marcar? Pode marcar pras 10. Às 10. Que estranho. Pode entrar. Chefe. Opa. Tempo. Beleza, então. De amanhã. Falou, obrigado, viu? Ah, Fábio! Amanhã sem atraso, viu? Boa noite. Até mais. Fábio. Você viu que bizarro lá as fotos da menina, né? Alô, Thiago? Oi. Boa noite, tudo bom? Tudo bem. Aqui é o Fábio, jornalista responsável a respeito da matéria da menina Paula Farias, tudo bom? Tudo bem. No que eu posso te ajudar? Então, eu achei as informações, o relatório que você me passou, as informações muito rasas. Você não tem nenhum suspeito, outras fotos a respeito dos outros casos pra você poder me passar, não? Não, eu já passei essas informações para outro jornalista. Jornalista? É, acho que o nome dele é Rubio. Rubio? Rubens. Isso, Rubens.
Tá bom. De qualquer forma, muito obrigado. Se tiver qualquer informação, você tem meu e-mail. Se quiser me dar um toque, eu te retorno e a gente volta a se falar. Tá ok. Tá bom? Beleza. Não deixa de me falar. Certíssimo. Boa noite. Tá bom. Boa noite. Desgraçado. O que você tá fazendo aqui, Lídia? Quem sabe se você ainda está vivo? Não posso saber por que você não atende as minhas ligações, nem responde as minhas mensagens? Lídia, você é burra ou tá fazendo de burra? Porque eu já falei que eu não quero falar com você. Eu preciso que você assine os papéis do divórcio. A gente já tá separada há muito tempo e eu não vou assinar nada. No papel, não. Ô, Lídia, faz um favor pra mim. Eu tô escrevendo uma matéria importante pro jornal e você tá me atrapalhando muito. Sai daqui. Sai. Algumas coisas nunca mudam, não é mesmo, Fábio? A gente já passou dessa fase, viu, Lídia? Assine os papéis. Pode entrar. Bom dia, chefe. Bom dia. Tá acabado, hein, Fabinho? O que aconteceu? Ele apareceu lá em casa de novo. De novo os papéis do divórcio. De novo. Por que você não assina isso logo, Fábio? Ô, chefe, eu tava olhando os materiais que você me mandou na matéria. Você não tem mais nada pra me passar? Não, até agora não me enviaram nada. Mas isso nem me surpreende, viu? Sempre assim, né? Então deixa eu ver o que eu consigo, eu vou voltar pra matéria. Beleza, qualquer coisa eu tô aqui.
Da garota e os símbolos de sangue nela. Eu acho que a gente está lidando com rituais demoníacos. Como é que eu vou publicar isso, Fábio? Eu tô falando sério. Fábio, olha aqui. Dá nem pra ver sangue direito. Não tem nada de sangue na garota que pode mostrar isso. Como é que você fala isso? Olha os símbolos. Vamos fazer o seguinte. Eu vou passar essa matéria pro Rubens e pro professor. Eu tô bem, tá? Fabinho, faz o seguinte. Vai pra casa, descansa. Você me entrega essa matéria em 72 horas como tava combinado. Eu vou pra casa, termino a matéria em 48. Fábio, fica em casa, fica sossegado. Ou então vou ser obrigado a tirar a matéria de você. Em 48 eu te entrego. É o seguinte, porque eu acho que se você colocar a manchete tendo uma chamada maior, assim, pode ser, sei lá, pode favorecer a notícia, mesmo ela sendo fraca, sabe? Eu acho que não, eu acho que vai ficar mais fraco ainda. Talvez não cole. Oi, Fábio. O que você está fazendo aqui, cara? Eu vi a forma como você saiu da redação e eu fiquei preocupado. Eu pedi para vir cá averiguar. Porra, é sério isso, cara? Deixa eu entrar pra gente conversar, sabe? Sai daqui. É rapidinho. Sai Fábio. Daqui! Alô? Quem é? Lídia? Se for você, eu já falei que eu não gosto na porra nenhuma! Comendador 420. Tenho respostas.
não tem que atravessar, eu não posso entrar nada. Nossa, né? Eu não consigo emplacar nem todas as matérias que eu vou fazer, tudo que eu vou fazer, tudo que eu vou fazer. Aí, por conta desse caso, quando eu estou trabalhando, sei lá, eu senti essa ideia que pode ser que deve ser. Quantas vezes você respirou bem fundo hoje? 6. Então? Eu já não sei em quem e no que acreditar. Entendo. Entende. Você tá achando que eu tô louco, né? Claro que não. Eu acredito em você. Então o que você acha que eu devo fazer? Me responde algo primeiro, Fábio. Sendo sincero, seus remédios têm tomado? Parei, porque os efeitos estavam diminuindo e eu já superei tudo aquilo. Oh, não é fácil superar uma infância de abusos como a sua. Olha, eu vou te receitar esse remédio. Não é forte. Então, encerramos por hoje? Sim, e eu tenho que ir pra casa terminar uma matéria, André. Come seu remédio e descanse por hoje, viu? Não posso, mas mesmo assim, obrigado por me atender nesse horário. Oi? O Fábio esteve aqui. Alô? Quem tá falando?
cedo, tá? Tá bom. Te amo. Chefe? Oi, Fábio. Fábio, o Rubens tá morto, cara. Morto? É, eu acho que tem a ver com a matéria dele. Matéria? A matéria da garota assassinada, a Paula Faria. Encontraram ele com um tiro na testa e um corte na garganta. Fábio! Fábio, mataram o Rubens, cara. E no chão onde ele foi encontrado, tinha um símbolo de caveira de boi. Oi? Fábio?
mural, Fábio? O que é isso aqui? Aqueles vidros no chão, aquelas coisas... O que está acontecendo aqui, Fábio? Eu não sei, Lídia. Como assim, não sabe? Você me ligou, eu tô preocupada, eu vim atrás de você. Eu nunca te vi desse jeito. Lídia, não aconteceu nada. Como é que eu chego aqui e você me fala que não aconteceu nada? Você me ligou, eu fiquei toda preocupada, eu vim aqui e você me disse que não aconteceu nada? Fábio, fala comigo, Fábio. O que tá acontecendo? Fábio, fala comigo, Fábio. Eu nunca te vi assim. Eu não sei. Como não sabe, Fábio? Eu chego aqui, vejo uma situação dessa. O que tá acontecendo, Fábio? Pelo amor de Deus. Fábio, fala comigo, Fábio. Fábio, fala comigo, Fábio! Não queria o divórcio? Thank you.